Ricardo, desde a crise global de 2008, 2009, toda a discussão de política monetária não convencional, Banco Central injetando liquidez na economia, não só para resolver problemas ali de disfuncionalidades no mercado financeiro, no mercado monetário, mas também como uma forma de estimular a atividade econômica. A gente tem também essa discussão dos limites para o corte de juros, né? A discussão do effective lower bound, que é um limite inferior, que se rompido, ele pode trazer distorções, pode acabar sendo uma política que não é, que acaba sendo contraproducente, era para ajudar a atividade econômica, atrapalha, porque gera pressão no dólar, pressão nos preços de ativos, enfim, mas o fato é que tem esse debate, né, que os bancos centrais deveriam testar esses limites mínimos de taxa de juros, que deveriam, dado que o juro está baixo e muitas vezes já sem espaço para se ser reduzido, aprofundar nessas medidas de política monetária não convencional, com liquidez. Então, é uma discussão, vamos dizer assim, desde a crise, da última década, vamos dizer assim, recente, portanto, ainda vamos descobrir muito trabalho acadêmico sobre as consequências disso. A gente, de certa forma, ainda não tem ainda uma coisa consolidada. Vejo o debate nos pesquisadores lá fora, divergências, enfim, mas o que me surpreende é a força com que esse debate veio para o Brasil, né? Meio que parece que colocando a gente numa situação muito parecida desses países desenvolvidos, dessas economias avançadas. Então, minha provocação é a seguinte: puxa, a gente está discutindo isso, mas a gente não tem Banco Central independente, e a gente está vendo o presidente pedir patriotismo dos donos de supermercado para, por favor, não ajustarem o preço de alimentos. Tem ali uma pressão forte nesse sentido, pedindo explicação. Parecem dois mundos muito diferentes, né? Porque tem um debate tão sofisticado, mas aí o chão de fábrica nosso aqui, quer dizer, nós temos uma discussão de preocupação ali com se o supermercado está repassando excessivamente ou não, que é uma coisa descabida. Enfim, queria deixar essa provocação, queria ouvir um pouco você sobre isso. Esse debate lá fora faz tanto sentido aqui? No, nos países avançados, você tem uma política monetária feita sempre usando a taxa de juros. Em geral, os bancos centrais controlam a taxa de juros de curto prazo. No Banco Central do Brasil é Selic, mas lá é o Fed Funds, ou seja, as taxas bem de curto prazo. E elas chegaram a zero, porque você foi reduzindo, reduzindo, chegou a zero. E em algum momento, os bancos centrais se viram na necessidade de tentar estimular de outra forma. E o debate avançou para o chamado expansão quantitativa, quantitative easing, para tentar ver se você consegue estimular a economia além do que o juros zero te dá. E aí você faz isso de uma forma que é uma forma de você comprar ativos no mercado, títulos que tem no mercado, ou qualquer outro ativo que tem, em troca de um passivo do BC, ou seja, você dá em troca um ativo de curto prazo, as pessoas reterem, e com isso, toda a esperança é que a curva de juros, o juro mais longo, que não está em zero, zero estava a curva juro básico, mas que a curva mais longa caísse também. Ou seja, juro zero estimula, mas se a curva cair, o juro um pouco mais longo, de 5 anos, de 10 anos cair, você estimula mais ainda. Então eu entendo essa sofisticação como sendo uma tentativa de estimular mais a economia quando o teu juro chegou a zero e você é incapaz hoje, pela forma como o nosso sistema está estruturada a ter juro negativo. Você não consegue ter juro negativo porque, por alguma rigidez, você tem o juro dos depósitos, não consegue ser totalmente negativo, o papel moeda das pessoas, você não consegue desfazer, não consegue ter juro negativo, né? Aquilo lá é zero. Então, a forma de fazer é através de o que eles chamam de expansão do balanço, que nada mais é do que o Banco Central comprar ativos e pagar o seu passivo, que nesse caso são
ou peças compromissadas, ou depósitos voluntários. Muito bem. Isso é nos países avançados, e com a pandemia ficou ainda mais evidente, porque você teve um choque que você precisava ainda mais estimular, e aí ficou mais evidente que todo mundo chegou no limite do zero. A Zena chamou de zero lower bound, traduzido para português, é o limite zero que tem, você não consegue ter juros muito negativos, pelo que eu falei, do sistema financeiro, como é que é estruturado. Como é que a gente traz para cá? Primeiro, nós não chegamos no juros zero. Então, a gente ainda não tem todo o estímulo vindo da taxa básica. Segundo, temos que entender que fazer estímulo monetário, fazer o QE, expansão monetária, ela não é algo completamente diversa. Muita da discussão que a gente teve aqui, no começo da pandemia, é uma discussão, mas não tem limite, é só o Banco Central expandir, imprimir dinheiro. Hoje em dia, os bancos centrais modernos, eles não imprimem dinheiro. Toda moeda hoje é uma moeda virtual, são os depósitos, são as transferências. Isso você pode expandir. Mas para você comprar os ativos que o resto da sociedade tem e pagar com alguma coisa, você vai pagar pela mesma taxa de juros básica da economia. Então, por exemplo, se hoje você tem uma Selic em 2%, você pode até comprar os títulos mais longos, mas você vai ter que pagar com alguma coisa. E no caso brasileiro, é bem estabelecido que você pode pagar. Infelizmente, a gente não tem tanto instrumento de curto prazo. O que nós temos hoje são as chamadas operações compromissadas, que são a promessa de comprar e vender o mesmo ativo em curtíssimo prazo, que paga a mesma Selic. E aí os bancos aceitam, todo mundo aceita. E no final da coisa, se você pensar bem, o que significa isso? Se eu estou comprando títulos mais longos e pagando com ativos curtos do Banco Central, passivos do Banco Central, que o pessoal vai reter, no final das contas, o que eu estou fazendo é encurtando o que a sociedade tem em mãos, que o governo deve. Eu estou, de fato, o que eu estou fazendo é o Brasil, que tem vários títulos longos, tudo fazendo ela bem curtinha. Então, no Brasil, a ideia do quantitative easing, a ideia da expansão monetária, a ideia dessa coisa mais sofisticada, ela chega aqui com a ideia de que há alguma mágica, você consegue emitir dinheiro sem custo, e na verdade tem custo, é o mesmo custo da Selic. E o segundo custo, que é menos observável, é que você vai encurtando o que o governo deve, seja Banco Central ou o Tesouro. Então, não há o que a gente chama de almoço grátis. De fato, a gente estava pensando e ainda pensa como é que eu financio essa pandemia. E hoje você está pensando como é que eu financio essa dívida grande que sobrou. Ah, vamos fazer esse QE, essa expansão monetária. Não há mágica. A gente faz isso da mesma forma que o Tesouro faz. O Tesouro pode emitir títulos dos LFTs, que são de duration, ou seja, de maturidade muito baixa, um dia ou menos. Ou você pode fazer através do Banco Central, que emite esses passivos aos compromissados. Não há mágica aqui. Então, trouxe a sofisticação, quer dizer, na pergunta, para uma ideia que as pessoas gostariam de ter, ausência de limites aqui para a questão da dívida, que é o fiscal, mas não percebe pela sofisticação, pela complexidade que às vezes parece, que na verdade você vai pagar o título de curtíssimo prazo cujo passivo é do Banco Central, a taxa Selic. E aí a outra pergunta é, e aí vem, então tudo bem, se você vai pagar a taxa Selic, a Selic está em 2, tudo bem. Será que não dá para ir? Vai para zero, então. Aí você vai para zero, vira de graça. Na verdade, para zero tem a seguinte dificuldade. Na hora que você paga o que as pessoas querem te vender, os títulos mais longos, com um passivo, algo que paga zero, você tem que nem o Garrincha naquele jogo, tem que enfrentar os russos. Eles estão dispostos
a te dar os títulos longos em troca de algo que vai pagar zero?